Fala galera, aqui é o Avant e sejam bem-vindos a mais um vídeo de React, onde eu reajo aos melhores e mais incríveis vídeos de armadilha do Animal Revolt Battle Simulator, armadilha da balista. Pra quem não sabe, a balista é um arco e flecha automático. Caraca, velho, tem a balista, tem espinhos perfuradores, tem essa roleta, que é isso? Uma esteira. E o primeiro desafiante é um gorila e um purossauro. Nossa, caraca, velho, a flecha é forte, mano. Mano, é um dinossauro jacaré, que é isso? É uma mistura. Já foram eliminados. Os primeiros dois desafiantes já foram eliminados. Agora tigre, urso polar, búfalo e rinoceronte. Mano, e esses espinhos perfuradores são muito fortes. Acho que uma perfurada já elimina. O cabrito, bode, cabrito, rinoceronte. Mano, o rinoceronte é o rei dos desafios desse jogo. Que isso? O Koopa, que é a tartaruga do Mario. O Mario gordão ali atrás e o Luigi aqui na frente. Nossa! Uma flechada acabou com o Koopa. O Mario gordão vai vencer, né? Olha isso, cara. É muito bem feito esse Mario. Vai passar na roleta. A roleta serve pra aumentar a velocidade do personagem. Olha, ele conseguiu desviar. Ele conseguiu desviar. E deitou, dormiu. Eliminado. Que isso, Mario gordão? Você nunca vai ganhar um desafio, mano? Não! Galera, é o seguinte, ó, deixa o like e se inscreva no canal se você tá curtindo esses vídeos de React. Agora é a hora dos dinossauros. Um dinossauro já foi eliminado, o segundo já foi eliminado. Esse fortão já ganhou desafios. Errou, boa. E vai levar, bem no pescoço. Oh, ele é forte, eliminado. Caraca, mano. Agora sim, mano. Que é isso? Mario Kart. Caraca, olha o... Mano, ninguém vai conseguir passar pela balista. Ó, o Mario Kart. Ih, vai cair no abismo, vai morrer. Que isso, velho? Agora vai. Agora vai, mano. Dinossauro esqueleto. O carinha do Sonic, que eu esqueci o nome. E o palhação. Pô, mano. O palhação vai ganhar. Ih, palhação deu ré e morreu. Olha, ficou grudado. Que isso, cara, ficou grudado. Ah. Papai Noel. Papai Noel gordão do Tabs, hein? Quem que tá vindo atrás dele que não deu pra ver? É o Bob Esponja? Não é, né? Não é o Bob Esponja. É o Charmander. Nossa. O Charmander vai. Charmander acelerou. Desviou da flecha. Cara. Ele vai conseguir, mano. Não morreu. Ele é invencível. Não morreu. O Charmander vai vencer. Pô, cara... Caraca, ele é invencível, mano. Vitória. Caraca. E o primeiro vencedor é o Charmander, mano. Caramba. Próximos desafiantes, Mosasauro, Tubarão Branco e Megalodon. Cara, talvez eles consigam, hein? A vida deles é muito grande. E sobrou só o Megalodon. Megalodon, você vai ganhar. Boa, moleque. Vitória do Megalodon. Engraçado que o Megalodon não tá na água e saiu voando, foi pra lua. Pato Donald. Caraca, o cara do arco em cima do dinossauro, velho. Errou. Acertou. E quem tá vindo atrás? Caraca, velho, que bicho que é esse? Alguém sabe que bicho que é esse? Comente aqui embaixo nos comentários o bicho que acabou de ser eliminado, mano. Últimos desafiantes, Tartaruga Ninja, o carinha do Roblox e o Papai Noel diferentão. Mano, eu vou postar no Roblox. Ah, pô, mas postei no Roblox, ele morreu? Ó, o Papai Noel tá ali atrás. A Tartaruga Ninja, pelo jeito, é muito forte porque ela já levou duas flechadas e não morreu. Caraca, velho. Será que ela é invencível? Olha isso! Olha, ela pegou a flecha e acabou, morreu. Cara, eu tinha certeza que ela ia vencer. Na verdade, eu achei que o cara do Roblox ia vencer. Agora o Papai Noel Gorô tem a chance da vitória. Caraca, velho. Próximo desafio, quem pega a comida? Começa com o espinossauro. Ah, não, velho, que é isso, velho? Um parquinho? Um carrossel de animais? Que é isso? Ela, será que aquele espinossauro... Oi, tá cheio de purossauro ali embaixo. Jacaré, purossauros. Será que é quem cair? Ou será que o espinossauro vai vir e vai agarrar eles? Cara, tem até um tigre, tem um cabrito, um búfalo.
Rinoceronte, que é o campeão desses desafios. Ah, o espinossauro. Ih, rapaz, o espinossauro vai pegando todos. Olha, já pegou o búfalo. Búfalo já foi o primeiro escolhido pra ser eliminado. Rinoceronte. Pô, rinoceronte. Que isso, rinoceronte. Achei que você ia conseguir ganhar. O porcão é o mais fraco de todos. O cabrito vai passar. Cabrito passou. Tigre passou. Urso polar. Mano, que ideia massa, hein? Galera, e nos próximos vídeos eu vou estar fazendo esses desafios. O Abut vai estar fazendo os mapas maneirões, hein? Eu vou continuar com os reacts, mas eu também quero fazer os meus mapas maneirões, cara. E quem foi o último a sobrar? Foi o tigre? O último sobrevivente foi o tigre? Foi, velho. Engraçado que ninguém cai lá pros purossauros e pros jacarés, né? Agora é a vez do T-Rex. De novo, o primeiro azarado é o búfalo. Olha! E se eles caem a carcaça, o jacaré come as carcaças, ó. Pegou bem no pescoço do tigre. Olha, cara, uma coisa que eu tô reparando, não tem leão nesse jogo. Ó, cai, a carcaça cai e os jacarés eliminam todos. O campeão hoje foi o bodão. Olha lá, o bodão foi o último. Carcaça caiu e os jacarés se alimentam. Olha, cara, agora esse dinossauro é diferente, hein? Ele é mais fraco, mano. Ele é mais fraco, eu acho que ele não vai... Ih, vai cair. Olha! Ah, não, mano. Quem caiu foi o dinossauro e vai ser... Virou refeição do purossauro do jacaré gigantesco. Essa é nova, hein? Essa é nova. O dinossauro virou refeição dos jacarés. Isso, mano. Venom. Ih, Venom. O Venom podia cair nos jacarés, hein? Ah, o Venom é muito bom, mano. Olha isso. Ele não... Pegou o cabrito. Olha só, cara. Pegou o urso. Pô. Cara, ele dá uma espetada e já elimina. Passou. O porco eliminado. Caraca, ele não deixa comida pros jacarés. Galera, se você tá gostando desses vídeos maneirões de react, comente aqui embaixo nos comentários, mais react. Se você comentar mais react aqui embaixo nos comentários, eu vou continuar com essa série maneirona e vou trazer as armadilhas feitas pelo Abut, hein? Eu mesmo vou fazer os mapas de armadilha também. Cara, esse dinossauro tá com uma cara que vai cair e vai virar alimento dos jacarés pré-históricos, mano. Caraca. Mano, sai correndo que você ainda tem chance. Pula a cerca e sai vazada. Mano, que legal esse desafio, hein? Que massa essa armadilha do carrossel. Do parquinho de diversão, carrossel. Se bem que esse dinossauro tá sobrevivendo bastante, hein? Agora só que ele foi morrer. Último desafiante. Caraca, o cara montado e um dinossauro. Ih, rapaz, você tá com uma cara que vai cair lá e vai virar alimento de jacaré pré-histórico. Oh, olha só, cara. Foi, foi. Agarrou no pé do búfalo. E vai pro chão, mano. Olha, olha isso, bugou tudo. Ó, agora ele tá segurando, porque se ele soltar... Oh, mano, caiu fora, mas morreu com a queda. Bora pro próximo desafio. Desafio da passarela de cabeças de dinossauro. O desafiante vai precisar atravessar a passarela de cabeça de dinossauros e chegar até o javali. Ó... Oh. E será que ele vai conseguir? Será que o primeiro desafiante já vai conseguir? Eliminado. Ó, chegou na metade. Agora sim, Mario Gordão, Copa e Luigi. Cara, o Mario Gordão é ruim. O Mario Gordão é ruim. Explodiu. Só falta o Luigi. Será que o Luigi vai conseguir? Olha o Luigi, velho. O Luigi é mais forte que o Mario. Não. Eliminada. Próximo desafiante, hipopótamo. Olha, hipopótamo, rinoceronte, tigre e urso polar. Rinoceronte já foi pro saco. Hipopótamo caiu na boca do dinossauro esqueleto. E o tigre tá intacto. Passou. Conseguiu? Pô, cara, no último segundo. Among Us. Desafio dos Among Us. Esse amiguinho é rápido, hein? Cara, vence quem vai... Fica no meio. Cara, no último. Esse vai passar. Passou. Os dois. Caraca, os dois Among Us. E o bestão caiu no final e o cara ali conseguiu derrubar o porco. Ele venceu, eu acho, mano. Agora sim, mano. O Saitama, pra quem não sabe, é o personagem principal do One Punch Man.
Mano, o cara com um soco elimina qualquer coisa, qualquer unidade, qualquer dinossauro. É o cara mais forte do mundo. E ele vai ser o segundo a vencer o desafio. E o primeiro. Ih, vai cair. E o primeiro a vencer por completo, né, cara? O cara mitou demais. Vitória do Saitama, mano. Último desafiante, o Batman. Mano, o Batman é forte, cara. Olha, o Batman, ele mete a mão no meio da boca dos dinossauros. E os dinossauros ficam quietos de. Ah, eu achei que ele ia vencer, cara. Eu achei que o Batman ia vencer. Agora sim, último desafiante: Homem-Aranha. Homem-Aranha, pô, cara, perdeu e foi pior que o Batman. Último desafio: Gaiola de Megalodons. Não chegue perto dos Megalodons. Caraca, velho. Primeiros desafiantes: Tartarugas Ninjas. Tá, eles. Nossa, a língua, cara, é verdade. Ó, tem os espinhos perfuradores e a língua do Megalodon que elimina tudo com o um ataque. Os três já foram eliminados. Vai ser difícil, galera. Vai ser muito difícil. O Mike, Charmander e o impostor. Tripulação, né? Do Among Us. Caraca, o Mike já foi eliminado. Cara, o Among Us é forte. Só que a língua empurrou ele. Tá, até agora ninguém conseguiu vencer. Luigi, o carinha do Roblox e a Kissimissi. Caraca. Cara, a Kissimissi é forte, hein? Eu acho que ela vai conseguir. Ó, primeiros. Ih, foi eliminada. Os primeiros a chegarem nessa parte, o carinha do Roblox vai vencer, mano. Ele vai vencer porque ele não foi acertado por nada. Olha, caiu. E agora? Faleceu. Rinoceronte, búfalo, cabrito e tigre. Cara, eu aposto no rinoceronte, cara. Ele é o maior campeão desses desafios. Olha, olha que corrida, mano. Ih, levou. Não conseguiram. Mano, os três vão conseguir? Não, passou. Vitória do cabrito, do bode e do rinoceronte. Olha só, mano. Temos dois campeões. Medusa, hein? Ó, a medusa. É das unidades mais bonitas desse jogo. O amigão já foi eliminado. E a Medusa tá com sorte. E foi arremessada pro submundo, mano. O Koopa e o Batman. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos ver quem vai ganhar. Se algum dos dois vai ganhar, né? O Batman tá na frente, o Koopa tá tentando passar. Levou. O Batman levou uma rabada e voltou. Caraca, ele que sorte, mano. Olha lá, que velocidade. Passou reto, deu um peteleco na nuca do amigão. Olha isso, mano. Caraca, o cara mitou, hein? O Koopa mitou. E o Batman esqueceram dele. Caralho, velho. Mini Bob Esponja, Lula Molusco e o Bob Esponja gigante. Pô, cara, o Mai Massa foi eliminado primeiro. Mas o Lula Molusco tá vivo ainda. Levou na cabeça, foi jogado pro meio da gaiola. E o Mini Bob Esponja é o mais sortudo. Passou pelo último, conseguiu. Vitória do Mini Bob Esponja, hein? Quem diria, cara? Os guerreiros medievais, Aquiles e os guerreiros. Cara, o cavalo é bom, hein? Nossa! Aquiles! Nossa, o Aquiles foi jogado no meio ali, velho. E o mais fraquinho de todos vai ser o campeão. Ih, rapaz, ficou preso. Olha, a sandália dele tá escorregando, mano. E chegou, caraca, e mitou demais. Desafiantes macacos, todos os macacos. Eu aposto no Wolverine, mano. Wolverine é meu macaco preferido. O Wolverine, eu aposto nele. Vamos lá, Wolverine. Primeiro passou, o Wolverine tá ali ainda. Ih, o Wolverine se lascou. Levou. Olha, nenhum levou. Nossa. Cara, o Wolverine vai passar. Boa, moleque. E o Goro tá lá ainda, hein? Wolverine mitou demais. E o Goro caiu e foi eliminado. E se você tá gostando desses vídeos de react, onde o Abut reage aos melhores e mais incríveis vídeos de Animal Revolt Battle Simulator, deixa o like, se inscreva no canal e comente a nossa palavra secreta. Comente aqui embaixo nos comentários. Armadilhas. Armadilhas. Porque, mano, os desafios mais massas são os das armadilhas. Ó o Saitama. O Saitama é o invencível desse jogo. Então, observando a vitória do Saitama, a gente vai ficando por aqui. Dá um socão, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Ô, Saitama, joga ele pra baixo lá, velho. Muito obrigado por assistirem. Aquele abraço, valeu e tchau!